A informação de que o Flamengo quer trazer o Lucas Paquetá de volta para o Brasil deixou todo mundo completamente estarrecido. Talvez por se tratar de um jogador de alto nível, atleta de seleção brasileira, por ser um cara revelado e identificado com o Flamengo, ou até mesmo por se tratar de que tudo que envolve o nome do Flamengo fica muito maior na hora. Mas todo mundo ficou mesmo surpreso, porque o caso Paquetá é muito mais do que um jogador que poderia, no seu auge, voltar para o Brasil. O caso do Paquetá é o caso de um jogador que foi acusado e que tudo indica vai ser condenado, e que essa condenação pode simplesmente acabar com a sua carreira profissional no futebol. E é nesse quadro, nesse momento e fotografia, que o Flamengo mira a contratação do jogador e espera convencer o clube inglês, o West Ham, a liberar o jogador para voltar ao Brasil. Mas o que é que tem de verdade nessa notícia? Será que o Paquetá realmente vai voltar para o Flamengo ou é só uma cortina de fumaça? Se ele vier ao Flamengo, ele não vai ser julgado na Inglaterra? E se ele for condenado, vai poder jogar no Flamengo? A gente vai conversar e te explicar melhor tudo isso no vídeo de hoje. Mas antes eu quero te pedir uma gentileza, se você não é inscrito aqui no nosso canal, cara, para o que você tá fazendo, se inscreve aqui agora para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse. Olha, se você não me conhece, eu sou o Rodrigo Barbosa do canal Futiflix e aqui todos os dias a gente traz para vocês as principais informações, notícias, curiosidades para você ficar ligado em tudo que acontece no mundo da bola. Olha, quero te lembrar também que esse vídeo aqui é patrocinado pela loja Rei do Manto, o melhor lugar para você comprar as camisas do seu time de coração. Na loja Rei do Manto você tem camisas de primeira linha, com preços que cabem no seu bolso, frete grátis para todo o Brasil, e lá você encontra camisa de times brasileiros, de times europeus, de seleções. E cara, corre lá agora, já garante a sua, o link tá na descrição e no primeiro comentário fixado, mas não esquece de, no momento que fazer a sua compra, você utilizar o nosso cupom FUTIFLIX, porque aí você dá mó moral pro nosso trabalho aqui e ainda ganha 10% de desconto. É verdade, corre lá agora e já garante a sua. Link na descrição e no primeiro comentário fixado. É muito grave. Muito grave o tom das acusações da Federação Inglesa. Evidentemente, é importante a gente já avisar que existe um mundo entre acusação e condenação, né? O Paquetá foi agora denunciado, ele não foi condenado. Depois de 9 meses de investigação, a gente tem as denúncias formais da Federação Inglesa contra o brasileiro. São 6 infrações nessa acusação. 2 sobre não colaboração com as investigações e 4 sobre 4 cartões amarelos que o Paquetá sofreu em 4 partidas diferentes da Premier League, entre o fim da temporada passada e o começo da atual. Quando você escuta alguém falar exatamente isso do Lucas Paquetá, e quando alguém é sério e muito bem informado, como é o Fred Caldeira, fica difícil você conseguir imaginar por que é que o Flamengo pensaria em se envolver com um jogador que pode em pouco tempo ser punido de uma forma exemplar pelo suposto envolvimento em manipulação de resultados. O Paquetá, em um cenário normal, seria algo que o Flamengo nem cogitaria sua volta ao clube nesse momento da sua carreira. Um cara que vivia o seu melhor momento tecnicamente, destaque da Premier League, jogador de seleção brasileira, alvo do Manchester City de Pep Guardiola. Mas a acusação ao jogador formal aí por parte da Federação Inglesa de envolvimento em manipulação de resultados por ter tomado ali cartões amarelos, mudou completamente isso. A começar pelo fato de que agora o Paquetá foi formalmente acusado. Ele espera uma decisão do tribunal que pode acabar com a carreira dele. O fato dele estar na Copa América já é surpreendente. Agora, ele ser negociado com o Flamengo é algo que deixou muita gente estarrecida. A informação, ela é quente. Muita gente séria falando sobre o assunto, embora não haja nenhuma confirmação oficial por parte do Flamengo ou do Paquetá. A informação que corre nos bastidores é que o Paquetá autorizou a negociação, que ele vê com bons olhos uma volta ao Brasil durante esse processo que ele vem enfrentando na Premier League. De acordo com as informações que foi divulgada aí por diversos veículos de informações, sites, portais, jornais esportivos, é que o Paquetá, ele se sentiu extremamente desprotegido e desprestigiado pela Federação Inglesa e que ele vê com bons olhos sim uma volta ao Brasil nesse momento.
como se ele sentisse que não recebeu o tratamento correto durante esse processo. E foi justamente esse abraço por parte da nossa própria seleção brasileira que fez o Paquetá ver uma volta ao Brasil com bons olhos. Bom, não, só queria primeiramente agradecer, né, publicamente o presidente Edinaldo pelo esforço que teve em apurar bem os fatos relacionados a tudo que tem acontecido comigo e pela decisão da minha permanência na convocação. Agradecer ao Rodrigo, ao Dorival e toda a comissão também pelo apoio, aos torcedores que me apoiam e me apoiaram e continuam me apoiando em toda essa situação. Sobre o caso, vai ser a primeira e única vez que eu vou falar. Eu fui aconselhado pelos meus advogados a não fazer comentários sobre o caso. O que eu posso falar é que eu continuo fazendo o possível, cooperando, e meus advogados vão trabalhar em minha defesa e a gente vai fazer o máximo para que tudo seja esclarecido no final disso tudo. E deixar claro aqui que eu sigo preparado para estar aí nesse momento. Eu acho que eu fiz uma temporada muito especial, muito boa para mim. E nas últimas duas convocações eu comprovei isso mais uma vez. Então eu estou pronto, eu queria muito estar aqui, estou feliz de estar aqui e vou estar disposto para fazer o meu melhor para ajudar a seleção brasileira. O Flamengo sabe da gravidade do caso e pensou em contratar o jogador inicialmente por empréstimo junto ao West Ham. Seria um período para ele ficar afastado de tudo que está acontecendo lá na Inglaterra envolvendo seu nome, e assim ele sentiria o abraço da nação, certo? E quando a gente fala em tudo se resolver na Inglaterra, pode ser pro lado positivo ou negativo. Mas o West Ham, clube a qual o Paquetá tem contrato, investiu 60 milhões de euros para tirar ele do Lyon da França. Recusou uma proposta inicial de 70 milhões de euros do Manchester City pelo jogador na temporada retrasada. Já deixou claro que não existe a possibilidade do Paquetá ser emprestado para nenhum clube. Eles só vão se sentar na mesa para negociar se for um acordo em definitivo e eles conseguirem recuperar parte dos 60 milhões de euros que investiram no jogador. No melhor sentido da palavra, e não pense que eu tô tentando ofender ninguém aqui, o que o West Ham procura é um bobo para dividir o prejuízo com eles. O clube inglês sabe que Lucas Paquetá não vai ser negociado por 60 milhões ou mais. Eles vão ter um prejuízo nessa parada, e a ideia é justamente tentar diminuir esse prejuízo. O Flamengo estuda formas de contratar o jogador e se proteger de uma provável punição. A confiança do Flamengo está na falha do sistema, na lentidão jurídica e nos recursos que podem apresentar. Primeiro que, se o Paquetá for punido, algo que parece ser bem provável, ele seria punido em território inglês e caberia recurso. Caso confirmada a punição, aí sim, depois de alguns meses, é que a FIFA estenderia a punição para todas as competições. E a confiança do Flamengo está justamente que essa primeira condenação, caso ela se confirme, ela não seria de forma imediata. Esse julgamento ainda vai levar alguns meses. E contando esse período que dá para esperar o julgamento acontecer, mais os recursos, eles conseguiriam ainda postergar essa punição e utilizar o jogador por muito tempo no futebol aqui na América do Sul. Mas eu te pergunto, a mensagem que isso passa, qual é? Eu sei que existe a presunção de inocência, eu sei que os recursos são uma ferramenta da lei, mas você negociar e contratar um jogador que, ao que tudo indica, recebeu dinheiro para tomar um cartão amarelo, cara... Uma coisa é você contratar o jogador acreditando na inocência dele, mas contratar um jogador e pretender utilizar ele ao máximo possível até que ele seja banido do futebol, ainda que temporariamente, não é muita sacanagem? É como dizer, tudo bem o que ele fez e a punição que ele recebeu, mas olha a vantagem que a gente consegue tirar disso. Eu torço muito pro Paquetá ser inocente, eu gosto do Paquetá, gosto muito, até chamo de Paquetop, e torço para que tudo isso seja uma baita injustiça. Mas se não for, meu amigo, eu vou achar ele um tremendo cara de pau por continuar jogando na seleção brasileira e agindo como se nada tivesse acontecido. Fiz um negócio meio de saiu a zica. Eu acho que na primeira partida eu tive algumas chances e não fiz o gol, e aí eu começo o segundo jogo, né, perdendo um pênalti ali que foi... Acabei me precipitando um pouco na batida, então, querendo ou não, isso fica na nossa cabeça, mas eu pude continuar concentrado no jogo, ajudar a equipe, né, com assistência, fazendo um bom jogo, e no final fui coroado com um gol. Saiu assim, então? Ah, graças a Deus, eu tava ansioso para marcar, mas o mais importante, além de gol, é a vitória da equipe, e o Brasil venceu, a gente está feliz. A torcida do Flamengo, com essa notícia, obviamente ficou eufórica. E, cara, o torcedor, eu até entendo, sabe, na sua...
altíssima paixão e pouquíssima razão, fica feliz com a notícia dessa. Não é só a torcida do Flamengo, qualquer torcedor, se tratando aí de uma grande revelação do seu clube, tá jogando muito lá na Europa, teve esse problema e voltaria para jogar aqui por algum tempo, qualquer torcedor ficaria feliz. Não vou generalizar, mas a maioria. Mas quando a gente pensa de verdade no absurdo que é essa notícia, é de se pensar que o nosso futebol nunca vai ser sério de verdade. Quando estamos vendo pessoas sem nenhum senso crítico tomando decisões em grandes clubes, e cara, esses caras parecem que não se importam nem um pouco com moral ou ética. O Flamengo está tendo acesso a todos os próximos passos do processo e informações que ninguém, exceto as partes interessadas e envolvidas no caso, tem de fato. E se com tudo isso em mãos eles ainda tiverem noção que o jogador vai ser suspenso e ainda assim avançarem com a negociação apenas por confiar na falha do sistema, cara, isso seria uma vergonha absoluta. Mas e você? Acha que eu tô errado? Que nada disso importa? O importante é tirar vantagem da situação? O que você pensa? Comenta aqui que eu quero saber a sua opinião. E não esquece, hein? A presunção de inocência. O Paquetá ainda vai ser julgado por isso. Por enquanto ele não foi condenado nem nada disso, certo? Comenta aqui, eu quero saber a sua opinião.